Então, pessoal, hoje estamos aqui com um vídeo totalmente diferente do que estão acostumados a ver aqui no Minecraft, galera. Bom, você pergunta, Wolf, o que é, velho? Bom, galera, eu achei um mapa, mano, que tem 1 milhão de TNTs juntas, galera. Você tem noção do que é um fucking milhão de TNT juntas? Você tem noção disso? Você tem noção disso, velho? Que, mano, eu tenho que gravar a tela do Minecraft em vez de gravar o Minecraft só, porque senão eu fico jogando a 2 FPS. Você tem noção disso? Você tem noção disso, velho? Você tem noção disso? Não, você não tem noção disso, você não tem. Meu, eu fui lá, galera, ali, é ali, ó, ali na frente, ó, tá vendo aquela TNT, ó? É ali na frente já. Eu cheguei ali perto, velho. Meu computador ficou a 1 FPS. Mas olha essa bola gigantesca de TNT, galera. Olha isso daqui, velho. Mano do céu, velho. Vai fazer um estrago tão gigantesco, mas tão gigantesco, que vocês não fazem ideia, velho. Caraca, bom. Se eu não me engano, pra gente explodir ela, é só vir aqui. É só ligar aqui, será? É só ligar aqui, será? Será que é só fazer assim? Ai, liguei. Liguei, galera, vai, liguei. Por galera, deixa o like pro meu PC não morrer, vai. Se meu PC morrer, eu tô ferrado. Vai, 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 galera, deixa o like, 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 deixa o like. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, explodiu. Nossa senhora, é lá na frente, então, velho. Caraca. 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 Explode, filha da mãe. Será que explodiu, mano? Eu não sei, eu não consigo ver, velho. Nossa, começou a explodir. Começou a explodir, spa. Spa começou a explodir, eu não tô conseguindo ouvir. Mas eu vi um pouco, uma forma se deformando ali. Spa começou, galera. Spa começou a explodir. Caraca. Caraca, moleque! Calma, vou tentar chegar ali um pouco perto ali, ó. Nossa, galera, começou! Meu Deus! Meu Deus! Começou a explodir tudo. Oh my fucking God, velho! Começou a explodir tudo, galera. Meu Deus do céu, velho. Bom, tô até lagando, tô até lagando. Até lagou o jogo, velho. Com lag de internet, até lagou o jogo, velho. Meu Deus do céu. Não consigo dropar esse negócio, pra noção, velho. Tanto lag que... Olha isso, travou o PC. Travou o PC. Meu pai amado, cara. Nossa, mano. Calma, PC, não explode, por favor. Eu preciso de você. Calma, meu amor, não explode. Fica de boa, fica de leve, vai de leve, cara. Meu Deus do céu, galera. Caraca, velho. Vocês têm noção que é 1 milhão de TNTs, velho? Um fucking milhão de TNTs. Vocês não têm noção, né? Vocês não têm noção de quantas TNTs são, né, velho? 1 milhão de TNTs, velho. Tinha uma bola de TNT. Ó, destravou agora. Nossa, velho. Caraca, velho. Pra explodir tudo isso vai demorar, hein, velho. Caraca, mano. Pelo amor de Jeovinha Cristo, velho. Meu Deus do céu, velho. Bem, galera, o mapa acabou por crashar, velho. Sim. Eu deixei explodindo aquelas 1 milhão de antenas e o mapa, olha o que aconteceu com ele. Ele crashou totalmente, tudo é void agora, caraca, velho. Mas então, é isso aí, galera, mano. Opa, voltou, epa. Oi, mapa. Oi, mapa. Tudo bem com você, velho? Ué, eu achei que tinha crashado, mas tá, mano. Mano, tá tudo lagando, galera. Então, eu espero que vocês tenham curtido aí, beleza? Então, se você curtiu, sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante. Pessoal, comenta aí embaixo o que aconteceria se o seu PC explodisse 1 milhão de TNTs, que eu quero saber, beleza? Então, eu conto com vocês aí embaixo, com o like,
com o favorito, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? E é nóis, ok? Então é isso aí, pessoal. Deixem aquele like favorito embaixo, que é super importante pro vídeo e para o canal, mas só tá tocando de novo. E é isso aí. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá também, que é super importante, beleza? E é nóis, galerinha, ok? Então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. O mapa vai estar na descrição pra vocês baixarem. Mano, se você tiver um computador ruim, galera, não baixem e joguem nesse mapa, porque, mano, seu PC vai ficar todo travado. Você vai ter que reiniciar no botão, tipo... Ai, quase derrubei minha câmera. Quase derrubei minha câmera. Meu Deus, meu coração parou por um momento, velho. Você tem que desligar no botão ali, tá ligado? Tem um botão pra você resetar seu computador. Então, velho, não baixe se o computador for ruim, ok? Então, é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!